Ih, ali, ali, ali. Olha que legal. Um cachorro latino. Você quis dizer cachorro latindo, né? Não, não. Ali, ó. Oh, baby, me leva. Me leva, tudo que me leva. Está no ar. Ultimate Trocadilhos Championship, o pior campeonato de trocadilhos que esse mundo já viu. Oi, oi, tudo bem? Como sou convidado, vou começar. Por que o masoquista pichou o muro? Porque ele é pichador amador. Mas, hein? Era a vez de quem mesmo? Era minha, né? Acho que era do Zé. Então, vai, Zé. Sua vez. Beleza. E não, era a minha vez. Ah, agora já era. Papou mosca. Baseado em fatos reais. Boa noite, meu consagrado. Gostaríamos de um prato para dois, por favor?